Hola mis amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Gustavo Lozada y trabajo para Personas América Latina. Yo quiero dar las buenas-vindas a este gran evento InstaFesta 2020. Estoy aquí hoy virtualmente para apoyar a mi amigo Eduardo Sterman de Sweet Spot, o distribuidor oficial de Studio One, o software de producción musical de Presonus, aquí, no Brasil. Deseo a todos que aprovechen las maravillosas demostraciones de Studio One. Y por favor, si vos tiver dúvidas, pregunten todas a nuestro especialista en software, y también a nuestro anfitrión, Eduardo Sterman. Tengan un óptimo día y aprovechen todo lo que InstaFesta, Presonus y Sweet Spot prepararán para vocês. Chao. Fala, galera! Meu nome é César Nova, eu sou produtor musical e proprietário do Bull Terrier Studio e, primeiramente, sejam bem-vindos ao primeiro InstaFesta. Hoje eu estou aqui para falar do Presonus Studio One 5.1, uma DAW inovadora e completíssima. Abrindo aqui o Studio One, essa é a tela inicial dele. Além de bonita, você pode ver que é uma DAW completa só por essas coisinhas bonitinhas aqui, que são as três divisões de como trabalhar nele. Essas divisões são songs ou música, a parte para você fazer música, gravação, edição, a parte de projeto, que são os projetos para master, e a parte nova de shows, que foi implementada nessa versão 5. E agora chega de falatório e vamos escutar um som enquanto eu dou uma passeada pela interface dele e mostro algumas telas. Aqui vou mostrar um projeto, situações da vida real. Isso é bacana. Vamos lá. Aqui, na tua vida real, essa daqui são as duas ferramentas que você mais vai usar, que é a ferramenta de seleção e a ferramenta de seleção de range, área. Daí, pô, você tem que trabalhar, daí fica aperta um para ir numa, dois na outra. Não. Tem um colchete aqui que você apertou. Beleza, pegou o Wave. Na parte de cima do clipe, ele é a parte de seleção. Na parte de baixo, a flechinha para você mover. Então, vamos pegar e pensar uma coisa. Eu tenho aqui, vou soltar a música e já vou explicar o que a gente vai fazer nela.
Penso com a dor, estou perdendo a razão. Isso daqui foi gravado com um microfone de mão, então é por isso que tem toda essa variação de volume e não foi nada processado. Então vamos dizer assim, primeira coisa, eu vou processar em 3 tracks diferentes, são 3 músicas diferentes. Ótimo, como é que eu faço? Seleciono, pego, jogo, pego aqui, ótimo. Ele já cortou, tá tudo selecionado, tenho 3 tracks. Um problema já resolvido de uma forma ótima. Agora vamos voltar e vamos dizer que eu quero pegar e... tá meio com clipe essa parte, né? Pô, vou precisar cortar. Vou na ferramenta de cortar, cortar aqui. Não. Você simplesmente vai pegar a nossa ferramenta, selecionar, dá 2 cliques, tá cortado. Acabou, não tem problema nenhum. Preciso cortar isso daqui. Putz, mas eu preciso cortar isso daqui também. E isso aqui. 2 cliques. Opa, tá tudo cortado. Rápido, fácil, inteligente. Não perde tempo. Aí, principal problema. Variação de volume. Então tá. Ou você pode fazer os cortes. Ou você pode usar o Gain Envelope, que é uma ferramenta perfeita para a gente usar nesse tipo de situação e em várias outras. Vamos dar um exemplo. Aqui vou aumentar a visualização da onda aqui para ver melhor. Ótimo. Tem partes da música que estão com uns picos aqui. Então, vamos resolver isso daí? Vamos pegar aqui. Eu seleciono. Ctrl S. Já está no range. Está vendo que quando eu mudo aqui para cima, ele muda para um bracket aqui. Beleza. Opa, baixou. Ótimo. Dou um Shift S. Ok, vou selecionar aqui agora. E pau. Tá aqui, tá selecionado. Eu posso fazer com todos. E, preciso voltar aqui. Preciso adicionar um ponto. Vamos ver aqui. Tem esse pico aqui. Vamos lá. Vamos selecionar esse pico. E tá aqui o bichinho. Pô, já pega, olha que bacana. Já seleciona essa região. E pronto. Mas precisa voltar, ficou um buraco ali. Ótimo, você mexe aqui. Um fadezinho aqui, um aqui. Resolveu a vida. Bom demais o negócio, né? É muito bom. Agora vamos adiantar mais uma coisa. Tem uns ruídos aqui, né? Entre os medleys, né? Putz, vamos fazer a seleção deles e pegar e fazer os fades? Não. Seleciona todo mundo aqui. E tem essa ferramentinha aqui do Strip Silence. E dá um apply. Pronto. Olha só. Já tá aqui. Cortou os noises. E automaticamente já fez um fade em todas as tracks. Uma track cortada. Eu dou um G. Um merge. Pronto, tá tudo lindo. E vamos pra frente. E agora o clipe já tá editado, bonitinho. E aqui, pra você olhar rapidamente, como ele tava antes, quais foram as edições do Clip Gain e como ele tá agora. Aí eu peguei, eu já aproveitei e coloquei algumas compressões aqui. Vamos escutar agora como é que ficou. Me escondo no inferno, onde você me deixou. Eu fico ali sentado em silêncio com a dor. Estou perdendo a razão. Mas que hora. Ficou bem melhor, né? Uma coisa muito massa é que o Studio One 5.1 vem com uma licença do Melodyne Essentials. E você vai perguntar: nossa, César, você olha pra tela, olha pro nada. A minha tela tá na frente e eu olho pra tela, pra câmera, pra tela e pra câmera. Mas eu tô com vocês. Então, você comprou teu Studio One, você ganhou uma licença do Melodyne Essentials, que é a versão de entrada dele, mas que você afina
bonitinho a voz. Veja só como é fácil. Você seleciona a track e aperta Ctrl M. E voilá! Tá aqui funcionando, já bonitinho. Ele já leu. Aí eu preciso afinar. Ótimo. Olha só que massa. Ele já me disse que essa música tá em sol maior. E pasme, ela tá em sol maior. E daí, piadas à parte, olha que bacana. A gente pode selecionar e aqui, onde está essa clave de sol, se você apertar, você vai ver que tem opções. De no snap, que é sem afinação automática. Chromatic snap, que é afinação cromática, que ele vai pegar a voz e jogar para o ponto mais próximo. E a key snap, que ele daí coloca dentro da escala. Eu vou colocar aqui key snap, dá dois cliques e pronto, ele alinhou. Vamos escutar aqui. Em silêncio com a dor, estou perdendo a razão. Mas que horas são? Hora de deixar pra trás seu coração. Opa, opa, essa notinha aqui tá fora. Mas... o que, que faz? Vamos lá. Hora de deixar pra trás seu coração. Ou não. Maravilha. E se precisar falar, não, César, eu não quero ele tão, tão assim, tão em cima. Ok. Você pode desligar o snap e com o mouse... e colocar aonde você quiser. É uma ferramenta, assim, literalmente essencial. E dá pra fazer muita coisa e deixar a tua voz assim, ó, tinindo. Agora eu vou mostrar mais um som e mostrar mais duas ferramentas legais demais. Vamos lá. Esse som, eu tava fazendo e eu fiquei com vontade de gravar uma guitarra. Só que tem um problema, eu não sou guitarrista. Eu comecei a estudar agora. Mas resolvi gravar, tive algumas ideias e daí saiu isso aqui. É bem intencionado, mas... mas vamos lá. Agora eu quero mostrar uma ferramenta muito bacana. Aqui eu até dei umas notinhas dentro, mas... O que dá para fazer aqui? Olha só que maravilha. Eu seleciono, vou nessa ferramenta aqui, chamada Bandmaker, e vou mandar analisar. Ó, ele já pegou quase todos os transientes e... voilá, tá aqui. E olha que bacana. Eu indo aqui na ferramenta de bends, ó, eu pego, puxo, coloquei no lugar. Opa, primeiro. Opa, dei uma atrasadinha ali, vamos lá, pera aí, cadê? Aqui. Uma puxadinha, vamos ver. Voltar um pouquinho. Já tá melhor. Mas sabe o que dá pra fazer que é mais legal ainda? Olha só. Pegar e quantizar isso daí. Se você é tecladista, você sabe do que eu tô falando. E se você não é, provavelmente você também já sabe. E vamos aplicar. E vamos ver como ficou agora. Agora já tá muito melhor.
E claro, eu já posso pegar e mandar isso para um guitarrista, tirar e falar, grava aí para mim, porque guitarra eu gosto, mas não é meu forte. Quantização de batera, sim, o Studio One faz também. Vamos mostrar aqui. Olha essa batera aqui. Você pode ver, tem estão umas deslocadinhas ali, outras aqui. Olha só como é fácil. A batera agrupada, pegar, mandar analisar. Beleza. Vamos pegar o threshold, enfim, e ó, começamos a mexer. Opa, ele achou todos os transientes aqui, maravilha. Eu vou escolher para ele guiar a quantização pelo kick-in, bumbo e snare top, que é a caixa. Aqui, quantização já está na célula correta e pau. Vamos lá, vamos escutar. Isso é bonito demais, né, cara? Putz, isso funciona. Ó. Me dá até aquele orgulho. E agora, olha como é fácil fazer um replace de bumbo e caixa aqui. Pegou bumbo, taquei, leu. Taquei, já virou midi. Vou fazer a mesma coisa com a caixa. Peguei aqui, tacou, leu, puxa aqui. Já virou um midi também. Vou pegar agora. Colocar bumbo no lugar do bumbo. E a caixa no lugar da caixa. Agora vamos soltar. A bateria normal, eu vou abrir o bumbo e a caixa. Quer coisa mais fácil que isso? No Studio One 5 foi implementada a função de partitura. Eu vou mostrar aqui rapidinho. Aqui está invertido porque eu gosto. Eu deixei um tema negro. Legal agora, é que tá vendo esse botão aqui? Rola imprimir. Voilá, tá na mão. Bom demais, né? Não para, o Studio One tem mais uma função que pode ser muito mão na roda para você. Eu vou mostrar aqui. Isso daqui é uma música, batera, baixo, guitarra, bem simplesinha, base. Imagina que alguém te pergunta, mas qual que é o tom dessa música que eu preciso gravar, eu não sou bom de ouvido. Olha que bacana isso daqui. Ó. Puf, tá aqui a harmonia. Beleza, você não perde tempo nenhum. E sabe o que é o mais legal? Eu vou aqui no baixo e mando detectar também. Ele pega e detecta. Mas tem uma coisa que é mais legal ainda. Isso daqui é tudo áudio, né? Se eu quiser, eu clicando aqui no acorde que ele detectou, eu posso mudar o acorde. E, consequentemente, mudar a harmonia. Vamos entortar essa harmonia? Vamos. Eu gosto de entortar a harmonia. Aqui. E vamos ver como é que fica. Só para vocês verem, antes. Depois. Thank you.
sensacional. Não é magia, é tecnologia. Eu vou falar de duas ferramentas agora que eu preciso fazer uma confissão para vocês. Quando eu comecei a usar o Studio One, uns 2 anos atrás, eu não dei muita atenção, mas depois que eu dei atenção, cara, eu não consigo viver sem. Eu vou soltar uma música aqui, que é um remix que eu fiz da banda Machete Bomba, aqui de Curitiba, do meu irmãozão Madu. Escutem aí. Então, vamos lá. Você que é um cara organizado como eu, e eu sei que você é, e se não for, aprenda a ser organizado, que ajuda no trabalho. Você pegou e fez vários makers aqui para você poder navegar. Ah, eu quero ir para cá, por exemplo. Beleza, quero ir para cá, já tá tudo na mão. Né? Então, você chega e pensa, putz, e como é que ficaria se aumentasse ou diminuísse o tempo da música, a estrutura? Olha que jeito bacana que tem de fazer, para você não ficar, seleciona, corta. Você abre aqui o Arranger, dá um cliquezinho aqui e ó, vamos criar um arranjo pelos teus makers. Vamos dizer que eu quero pegar e começar por aqui meu remix. Beleza. Eu teria que fazer normalmente, chegar, selecionar, aí também não, né, nego? Pegar, selecionar, cortar, deletar, pegar o resto, puxar pra cá. E o que que rola? Você perde muito tempo. Olha que bacana. Vamos dizer aqui, como eu tinha falado antes, vou começar pelo kick. Beleza. O que que eu faço? Pego e vou jogar o kick pra cá, no começo. Beleza. Daí você pergunta, se eu quiser voltar com o meu projeto, que tem a coisa boa. Tem o Scratchpad. Que você pode tanto fazer essa edição como eu tô fazendo aqui, ou usar o Scratchpad como backup. Como assim como backup? Olha só. Vou selecionar aqui e vou mandar ele copiar para um novo Scratchpad. Tá aqui. Eu tenho backup. Então, deixa ele quietinho aqui no canto. E daí, vamos pegar esse kick aqui. Eu quero começar com ele. Eu vou pegar e jogar esse kick aqui no começo. E dar um replace. Olha só, não tem mais o começo. Ele automaticamente pegou e matou. E daí, por exemplo, vamos ver aqui, é o drums. Eu queria isso como segunda aqui. Pega, joga aqui, replace. Tá vendo que ele pegou, cortou, já deixou no tamanho, já puxou todo o resto. Prático demais. Aí vamos dizer que eu quisesse chegar e... deixa eu ver com quanto tempo tá aqui. Estamos com 21 segundos. Não, eu acho que esse kick aqui, cortar pelo meio. Olha só que maravilha. Cortei aqui. Eu posso tanto empurrar para cá, ou melhor, e se eu quiser que esse tape stop aqui, vamos ver coisas que não fazem sentido nenhum, mas vai que cliente pede. Vamos colocar aqui entre os dois. É só colocar aqui. Pronto, ele insertou, já pegou.
É, eu sei, não faz sentido, mas às vezes o cliente pede. Então, por exemplo, vamos dizer que... pegar aqui o chorus. Pegar aqui... pô, eu gosto daqui, dessa parte. Deixa eu ver qual compasso... daqui? Vamos pegar daqui mesmo. Vamos chegar aqui. Eu quero que isso se duplique pelo infinito. Vamos lá. Pego aqui daqui. Até a K. Beleza. Vamos mudar de ferramenta aqui. E vamos duplicar como se não houvesse amanhã. E através disso, você pode pegar e fazer edições para fazer tanto extended mix, né, fazer mix maiores, como fazer coisas menorzinhas para jogar no Instagram ou ao gosto do seu cliente, né? Porque o cliente sempre tem razão. É bom demais isso daí, né? Vocês não sabem o tempo que isso pega e economiza. E vamos para a próxima. Você gosta de música eletrônica? Aqui tem gravação em pata. Vamos fazer um som aqui, rapidaço. E com a magia da edição e do tempo, está aqui o groove pronto. Tem duas variações, ó. E agora já deixei um baixinho maroto separado aqui. Vamos pegar e começar a brincar nele também. Maravilha. Vamos que vamos. Essa pattern pronta, eu vou fazer mais uma e vamos montar um som rapidaço. Depois de 10 minutos de correria aqui, fiz uma, montei uma música rapidinha para vocês escutarem aí e vamos lá. Galera, muito obrigado à presença de todos. Eu fico muito agradecido. Queria agradecer muito ao Edu, da Sweet Spot, e a Pré-Sonos. Valeu, a gente já se vê no próximo vídeo. Abração, galera!